Vamos falar de Donald Trump? Porque em um comício em Nova York ficou marcado por um comentário preconceituoso que colocou os republicanos em crise com os eleitores porto-riquenhos. Um comediante que antecedeu o discurso de Trump disse que latinos, abre aspas, adoram fazer bebês, fecha aspas, e chamou o território americano de Porto Rico de uma, abre aspas, ilha flutuante de lixo, fecha aspas. Milhões de porto-riquenhos vivem nos Estados Unidos e também votam nas eleições por serem cidadãos americanos. Inclusive, existe uma grande comunidade de 500 mil pessoas na Pensilvânia, estado de Joe Biden, que tem sido disputado a cada voto, tanto por Donald Trump como Kamala Harris. É o estado pêndulo hoje mais disputado nos Estados Unidos. A campanha republicana tentou se distanciar e afirmou que as declarações do comediante não refletem as opiniões de Donald Trump. Outros aliados de Trump também reagiram hoje pela manhã e fizeram críticas à fala preconceituosa. Já a campanha de Kamala Harris disse que o comício refletiu o discurso dividido e degradante de Donald Trump. Grandes celebridades porto-riquenhas, como os cantores Ricky Martin e Bad Bunny, se manifestaram depois do evento e pediram votos na candidata democrata.